Minha cabeça. Por quanto tempo eu fiquei apagado? Ao acordar, eu me sinto tonta e deslocada. Porém, eu sou atraída por um barulho de fogo estalando em um fogão aceso à minha frente. Um cheiro estranho, porém familiar, invade meu nariz. Eu decido examinar o pote estranho. Nele está escrito o seguinte: permanecer fora do alcance da substância protetora após cair da noite resulta em morte imediata em 99 de 100 casos. É recomendado espalhar o gar dentro do esconderijo. Aviso: mesmo uma substância devidamente preparada não garante 100% da segurança. Permaneça vigilante. É recomendado permanecer em uma área iluminada dentro da casa para minimizar os riscos. Ao examinar o fogão, parte das minhas memórias começam a retornar. Quando eu cheguei aqui alguns dias atrás, o forno estava praticamente preparado já. Eu só precisava acendê-lo para garantir minha segurança à noite. Essa cabana, ela deve ter sido um dos meus esconderijos. Os habitantes da floresta não precisam inalar esse gás revoltante. Há também uma panela de ferro. Eu não a usei ainda. Eu não sinto fome nem sede desde o acidente alguns dias atrás. Porém, eu não consigo parar de pensar em algo. Os cogumelos, os deliciosos e pulsantes cogumelos vermelhos. Eles parecem tão gostosos. Talvez essa panela tenha algum uso, afinal. Eu resolvo dar uma explorada pela casa. O estado dela está bem precário, para não dizer o mínimo. Encontro alguns itens perdidos pelo chão, algumas das janelas também estão expostas. Inclusive, uma armadilha de urso ainda está armada no chão. Eu não lembro de a ter colocado. Móveis quebrados pelo chão e uma abertura enorme na parede da sala. Eu percebo também que os deliciosos cogumelos vermelhos começaram a crescer aqui também, junto com o mofo. Obviamente, eu resolvi pegá-los para mais tarde. Do lado de fora, há um poço de água totalmente contaminado e com o suporte quebrado. Talvez eu possa limpá-lo com os materiais necessários e consertar também seu suporte. Encontro também uma velha máquina de serrar. Ela possui apenas um pouco de combustível, mas deve ser o suficiente. E por fim, no lado esquerdo, um velho gerador com combustível suficiente para o que eu julguei ser apenas de uma noite. Ele funciona, ótimo. Há também um corpo preso no chão com raízes de árvores já envolvendo o mesmo. Ele carregava uma tocha e outros suprimentos que eu aceitei de bom grado. Antes de me aventurar pela floresta, eu resolvi fazer um pequeno inventário do que eu tinha. Panos para uma bandagem, alguns pregos, fósforos e garrafas. É, eu preciso de mais coisas se eu quiser sobreviver, seja lá o que vem durante a noite. E assim começa o meu primeiro dia em Darkwood. O jogo ele não te segura pela mão, a floresta inteira está lá e cabe a mim decidir para onde ir. No mapa existe uma pequena marcação, mas ela é apenas como referência de onde é a sua casa. Eu recolho alguns itens de um trator velho. Vejo também pela primeira vez a vida selvagem no lugar. Cachorros negros maiores do que alguém consideraria normal. Obviamente, eu evitei confrontá-los por enquanto, até porque eu não tenho nenhuma arma. A floresta também está cheia de armadilhas de urso, a qual eu tenho que tomar cuidado para não pisar por acidente. Mas felizmente eu consigo desarmá-las por um pouco de sucata de metal. Após alguns minutos de exploração, eu encontro uma casa abandonada. A mesma parece que foi queimada inteira até o chão. Marcas negras na parede, além de um cheiro forte de carvão e madeira. Varas e varas das paredes caíram. Felizmente, eu encontro alguns itens nos poucos móveis que restam aqui no lugar. Os mais notáveis sendo alguns pedaços de metal e galões de gasolina que servirão para o meu gerador. Na cabana eu percebo algo curioso. Em um dos quartos, um armário está bloqueando uma porta. Ao empurrá-lo, eu vejo que há um túnel subterrâneo com uma escadaria livre para baixo. Com medo do que eu possa encontrar indo mais adentro na casa, eu resolvo voltar rapidamente para me esconder e guardar meus itens. Uma última olhada no quarto, então resolvo descer o túnel lá dentro.
Ao acender a minha tocha, eu percebo que esse lugar se divide em dois caminhos. O da esquerda está totalmente bloqueado por enormes raízes que quebraram o teto e as paredes, impossibilitando a passagem. Logo, né, eu resolvi ir pela direita. Um sentimento estranho me inunda nesses túneis. Nostalgia? Eu não consigo distinguir. Em minha mão, a tocha térmica prestes a se esgotar e é de pouca ajuda. Mas eu consigo me guiar por algumas das lamparinas a óleo do lugar que ainda estarem acesas. Eu coleto também cogumelos no caminho. Eles parecem aquecer por toda parte nesse lugar. Melhor pra mim. No final do túnel, eu encontro uma grande porta de metal engravada com o número 21. Ei, eu conheço essa porta. Ela é meu único caminho pra fora daqui. Porém, ela não vai abrir sem minha chave. Talvez ela esteja... não. Tá trancada. Examinando a maçaneta, eu percebo que ela está coberta por uma grande camada de poeira. A mesma não foi aberta por pelo menos umas 2 semanas. Faz tanto tempo assim que eu tô aqui? Eu coloco os ouvidos sobre a fechadura. Eu posso ouvir um uivo do vento distante junto com uma voz bem fraca. Ela me soa familiar. Alguém está me chamando. Pela fechadura eu posso ver uma luz fraca da saída distante. Eu me sinto bem frustrado. Aquele maldito doutor. O desgraçado roubou minha chave e eu vou ter que recuperá-la pra sair desse lugar. Mas ele que me aguarde. Eu vou conseguir a minha chave de volta, seja por bem ou por mal. Eu não tenho muito tempo para refletir nos meus próximos passos quando um deslizamento começa no túnel. As lamparinas se apagam e o túnel inteiro treme. Que é isso? Um grunhido surge de trás de... Então, com o coração na boca e o ar fugindo já do meu peito, eu consigo escapar daquele lugar o mais rápido possível. Eu vou direto pro meu esconderijo sem pensar 2 vezes. Bom, apesar de tudo, eu pelo menos tenho um objetivo claro agora. Encontrar o doutor e recuperar minha chave. De volta a casa, é hora de eu fazer um pequeno inventário. Com os itens que eu consegui juntar, eu utilizo da mesa de serviço no canto da casa para construir alguns itens. Eu faço uma tábua de com pregos como arma improvisada, além de uma tocha nova. Aproveito para usar um dos galões também de gasolina no gerador. Isso deve me dar um pouco mais de tempo precioso de luz durante a noite. Falando nele... Só agora eu percebo uma nota presa perto da sua base. Ligue o gerador antes da escuridão, as sombras não irão ser amigáveis, elas virão de qualquer forma. Sabe, toda essa coleta de itens e corrida de monstros por um túnel prestes a desabar me fez querer um aperitivo. Ah, os cogumelos. Eu sigo para o forno. Ao queimá-los no fogo, imediatamente o pote se enche com um líquido forte e vermelho. Eu retiro o conteúdo com uma seringa que estava do seu lado e preparo a minha primeira dose. Darkwood possui um sistema que muitos chamariam de levels. A evolução do seu personagem, se é assim que você pode chamar ela, né, se dá através dessas doses, onde os cogumelos potencializam seus sentidos te liberando skills únicas e úteis, porém todas elas têm seu preço. Então você é obrigado também a selecionar uma skill negativa junto. Com a primeira dose minha do soro de cogumelos, eu agora posso ver mais longe com a skill Olhos de Águia, porém as sombras à noite se tornam perigosas para mim e podem me atacar. A lei da troca equivalente. Ainda me resta algumas horas antes do escurecer, então eu volto para explorar a floresta. Eu não demoro muito para encontrar outro daqueles cães. Um bom teste para minha arma nova. Infelizmente a carne dele é magra demais, mas não tem importância contanto que eu tenha meus cogumelos. Encontro também uma pequena pedra brilhante no chão que parece ter algum valor. Nesse momento eu resolvo que pode ser uma boa ideia ir desenhando e marcando o que eu encontro no mapa. Logo após avistar outra casa queimada, essa aí entretanto está trancada para o lado de dentro, totalmente isolada em volta pelas árvores. Por falar em árvores, a floresta. Conforme eu me aproximo de uma das bordas grandes da parede de madeira, eu vejo quão grossa e impossível são aquelas formações. Raízes se espalham como se invadindo o campo e a parte aberta da área.
Seria totalmente impossível tentar sair desse lugar atravessando elas. Após notar que a noite vem chegando, eu retorno ao meu esconderijo. Uso um pouco da gasolina que me resta para serrar troncos de madeira que eu coletei no caminho. Cães latem próximo a mim, anunciando que terei companhia durante a noite. Com pregos e tábuas em mãos, eu começo o processo de barricar as janelas que faltava após ligar o gerador. Porém, não demora muito para eu notar um problema grave nessa casa. A abertura na sala vai ser um problema, e muitas das janelas, para se preocupar, vai ser bem ruim se eu tiver que barricar a casa inteira. A única coisa que eu posso fazer é empurrar o armário na frente da abertura e esperar pelo pior. A minha melhor chance aparenta ser me trancar no quarto e esperar, esperar e esperar. Eu não demoro muito para notar o som mais alto que eu ouvirei durante toda a minha jornada aqui em Darkwood. Os gritos ensurdecedores do silêncio. A noite cai. Nas beiradas da parede eu vejo as raízes do lado de fora se moverem e se estenderem para dentro. Lá fora eu ouço passos pela grama e eu posso jurar que eu ouvi a porta da frente se abrindo. Sussurros ecoam em minha mente, mas eu não entendo o que eles querem dizer. Após momentos de angústia, percebo que esqueci de trancar a porta. Aproveito para barricar ela.
Após o que me parecia uma eternidade, com passos de pessoas ou algo se aproximando da casa, eu finalmente vejo os raios de sol lá do lado de fora e assim termina minha primeira noite. É como se minha visão estivesse inundada de imagens de raízes pela casa toda. Após destrancar a porta, percebo que eu não estou sozinha. Próximo ao meu forno, um homem lobo está de pé.